Veja nesta edição, concessão de seguro-desemprego tem novas regras. Operação Volta às Aulas estimula atitudes responsáveis no trânsito. Estão abertas as inscrições para processo seletivo 2013 da UEPA. Na série Eleições 2012, avanços na legislação contribuem no combate à corrupção eleitoral. Cresce o número de transplantes de órgãos no Pará. Receita Federal recebe inscrições de CPF pela internet. E atleta paraense participa de Mundial de Karatê na Venezuela. Museu da Imagem do Som guarda obras e a memória do audiovisual paraense. Nazaré Notícias desta terça-feira, 7 de agosto, já está no ar. A edição de hoje do Nazaré Notícias começa falando sobre um decreto publicado em abril que mudou as regras para a concessão do seguro-desemprego. Confira os detalhes na reportagem de Caroline Guimarães e Ulisses Machado. Uma alteração na Lei do Seguro-Desemprego com relação ao Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, Pronatec, ajuda o trabalhador a se qualificar e a receber o benefício. O seguro-desemprego, ele é um programa do governo federal destinado àquele trabalhador que está desempregado, né? A pessoa está desempregada, vem aqui no Ministério do Trabalho procurar o seguro-desemprego, ele vai ter um benefício temporário de 3 a 5 meses, recebendo esse benefício enquanto ele estiver desempregado. As novas regras só valem para os trabalhadores que derem entrada pela terceira ou mais vezes ao seguro-desemprego nos últimos 10 anos. Com a alteração da lei do seguro-desemprego esse ano, foi inserido o Pronatec, né, que é o Programa de Qualificação do Trabalhador. Esse programa ele visa fazer com que esse trabalhador tenha direito a cursos de qualificação no ato, né, quando ele vem da entrada no seguro-desemprego dele, ele vai ter direito a cursos de qualificação para que ele possa se qualificar e arrumar um emprego melhor ou permanecer mais tempo no emprego. Os cursos são ofertados por 3 instituições e a partir do momento que o trabalhador faz a pré-matrícula já tem direito a receber o benefício. O trabalhador chega aqui, vai dar entrada no seguro, nós temos cerca de 20 cursos hoje disponíveis, né, pelas entidades que promovem esses cursos, que são o SENAC, o SENAI e o IFPA. Ele vai escolher, né? Nós temos cursos desde figurinista, operador de computador, vendedor, cuidador de idoso, cuidador infantil. Então são vários cursos em diversas áreas que esse trabalhador vai escolher o curso que melhor lhe agrada e vai fazer esse curso. A partir do momento que ele está pré-matriculado, nós fazemos uma pré-matrícula, o seguro-desemprego automaticamente é liberado para ele e ele vai fazer o curso vai ser tudo gratuito. Todo o material didático, vai receber auxílio alimentação, auxílio transporte, além do pagamento do seguro-desemprego. Como toda regra, as alterações na lei do seguro-desemprego também têm suas exceções. Se o perfil do trabalhador não estiver de acordo com os cursos ofertados, ele poderá receber o benefício, mesmo dando entrada pela terceira vez ao seguro-desemprego e sem fazer o curso. Mas quem avalia se o perfil do trabalhador está ou não de acordo com os cursos ofertados é a Superintendência do Trabalho, no momento em que o trabalhador dá entrada ao seguro-desemprego. As novas regras visam beneficiar o trabalhador. A gente acredita que a qualificação do trabalhador, ele se qualificando em um outro curso, ou então um curso que tem a ver com a área dele, a intenção é que ele permaneça o mais tempo possível no emprego, ou que arrume um emprego melhor, de melhor qualidade, com um salário melhor. A partir de hoje, a tarifa de energia elétrica para o consumo residencial do Pará está 13% mais cara. A decisão foi tomada pela juíza da 13ª Vara Cível. No despacho, ela acolheu em parte o pedido do administrador judicial da CELPA. O repórter Ivaldo Souza tem mais informações. O reajuste da tarifa de energia elétrica já tinha sido autorizado na última quarta-feira pela ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Porém, sua aplicação estava condicionada à solução do problema da inadimplência da CELPA com relação aos encargos setoriais. O aumento da tarifa de energia elétrica causou descontentamento principalmente pelos paraenses, que alegam pagar serviço de baixa qualidade, já que no PROCON existem diversas denúncias de eletrodomésticos queimados por conta de pico de energia.
Ivaldo Souza para o Nazaré Notícias. O Ministério Público Federal do Amapá acionou a operadora Vivo na Justiça por supostos danos ao ambiente. Segundo o órgão, a operadora instalou uma torre de telefonia em reserva extrativista do Amapá sem autorização do IBAMA. A ação pede R$4,4 milhões de indenização. A reserva extrativista Rio Cajari fica em Mazagão, a 50 quilômetros de Macapá, e é habitada por cerca de 8 mil extrativistas, que vivem da exploração do açaí e da castanha. Os moradores não são atendidos pela antena. O equipamento serve para retransmitir o sinal entre outras duas cidades próximas. A torre foi instalada na reserva em janeiro de 2003. A Vivo afirmou que até o momento não foi citada sobre a ação. Com o retorno das aulas, o trânsito também volta a ficar intenso, principalmente nos horários de entrada e saída de estudantes. Para organizar o tráfego, a Companhia de Transportes do município realiza a Operação Volta às Aulas, que pretende reduzir o número de acidentes, evitar congestionamento em frente às escolas e estimular atitudes responsáveis no trânsito. Ela envolve estudantes, professores, motoristas, pais e pedestres. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. Marcos, a operação Volta às Aulas da Companhia de Transportes do município de Belém começou na manhã de ontem. E para falar sobre essa operação, eu converso agora com o Jorge Lobato, que é agente de trânsito. Jorge, qual é o objetivo da operação? Nosso objetivo principal é a segurança das crianças na hora do embarque e desembarque. Nós fazemos a abordagem junto com os pais, orientando para que eles façam essa operação com muita segurança. Agora, que orientações vocês dão para os pais? São várias. Nós temos um material informativo onde contém várias dicas. Uma delas é na hora de deixar a criança, de dar o dinheiro do lanche, se antecipar isso, dar logo em casa, para que quando chegar aqui na porta do colégio, ser muito mais rápido e sendo breve. Além disso, outras dicas simples, como não utilizar o celular, não deixar o pisca-alerta ligado. Exatamente. No momento dessa abordagem, a gente verifica também se eles estão com o uso da cadeirinha. Às vezes eles estão até com equipamento, mas estão usando de forma errada. E a gente auxilia nesse momento. É só orientação? Somente orientação. Agora, Lobato, existem lugares específicos. Como vocês fazem esse mapeamento? Durante o ano todo, nós já vamos acompanhando, né, o período das aulas. E aí nós já sabemos as escolas que costumam dar problema. São mais os corredores onde tem mais fluxo? É, os corredores principais, nós já sabemos que são as escolas centrais. E em que outros lugares a operação vai estar acontecendo? Bairro da Batista Campo, no bairro do Reduto, aqui no colégio, bairro de Nazaré, ainda também as duas escolas. Lobato, obrigada por suas informações. Lembrando, Marcos, que a operação da CETEBEL vai até o final de agosto. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. O governo apresentou uma proposta de reajuste de 15,8% para os técnicos administrativos das universidades federais, porém não houve acordo. Segundo o Ministério do Planejamento, o reajuste seria dividido em três etapas: 5% em 2013, 5% em 2014 e mais 5% em 2015. Uma nova reunião foi marcada para a próxima sexta-feira entre governo e os técnicos administrativos, para novas conversas. Na semana passada, o governo anunciou que daria início às negociações com representantes do Sindicato dos Servidores Federais de Educação Básica, Profissional e Tecnológica e da Federação dos Sindicatos dos Trabalhadores das Universidades Públicas Brasileiras. As inscrições para o processo seletivo 2013 da Universidade Estadual do Pará começaram no início desta manhã. O repórter Ivaldo Souza tem mais detalhes sobre a movimentação na UEPA. Os interessados em concorrer a uma das 3.262 vagas ofertadas devem se inscrever pelo site da UEPA ou pelo seguinte endereço: www.prodepa.psi.br/UEPA, em um dos dois processos de seleção: o processo seletivo PROCEL ou o programa de ingresso seriado PRISE. O primeiro deles é específico para alunos concluintes do ensino médio, enquanto que o PRISE é destinado aos alunos que estão cursando uma das três séries do ensino médio. As inscrições seguem até às 11 da noite do dia 9 de setembro e o pagamento da taxa deve ser feito até o dia 10 em qualquer agência bancária, casas lotéricas, caixas eletrônicos, redes de serviços de farmácias e postos de autoatendimento. Para o PROCEL, a taxa de inscrição é de R$ 60 e para o PRISE, R$ 35.
Maiores informações, www.uepa.br. Ivaldo Souza, para o Nazaré Notícias. E novamente falando sobre greve, servidores da Polícia Federal de todo o país iniciaram hoje uma paralisação por tempo indeterminado. A categoria reivindica reestruturação salarial na carreira dos policiais, especialmente em relação aos agentes, escrivães e papiloscopistas. Vários serviços serão afetados, entre eles a investigação sobre tráfico de drogas, inspeções em empresas de segurança, vistoria em agências bancárias e emissão de passaportes. Os policiais também prometem realizar a operação padrão nos aeroportos, portos e nos postos de fronteira. Eleições 2012. Na segunda reportagem da série sobre as eleições, você vai conhecer os avanços na legislação que contribuíram para o combate à corrupção eleitoral. Uma lei de iniciativa popular precisa estar respaldada por pelo menos 1% do número de eleitores para chegar à pauta do Congresso Nacional. A Lei 9.840, publicada em 28 de setembro de 1999, fez parte do projeto Combatendo a Corrupção Eleitoral da Comissão Brasileira Justiça e Paz da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB. Esse projeto deu continuidade à Campanha da Fraternidade de 1996, com o tema Fraternidade e Política. Mas é preciso saber que a lei é uma lei que funciona, né? É uma lei que tem a sua competência, que dá a sua responsabilidade para quem fazer esse tipo de crime, né? Para quem se envolver com essas práticas criminosas. E é impressionante que os candidatos sabem disso, né? Os políticos sabem disso, a população sabe que existe essa lei. Mas, infelizmente, isso não chega a inibir, tanto quem vende como quem compra, né? Porque eu acho que aí existe também, se a população não contribui, então a gente vai acabando, né? Se um candidato vem fazer propostas, né, criminosas, a população tem que recuar e dizer não, aqui eu não participo, né? Ela precisa dizer não. Em 2010, foi sancionada a Lei da Ficha Limpa, que torna mais rígidos os critérios de quem pode se candidatar. Ela trata da vida pregressa dos candidatos e prevê a inelegibilidade de políticos corruptos. O projeto Ficha Limpa circulou por todo o país e foram coletadas mais de 1 milhão e 300 mil assinaturas. Ela torna inelegível, incapaz de ser candidato, pessoas que praticaram diversos tipos de atos. Por exemplo, pessoas condenadas em alguns crimes, como crimes contra a administração pública, pessoas condenadas por ato de improbidade administrativa, políticos que renunciaram a seus cargos, políticos que tiveram seus cargos cassados, pessoas públicas que tiveram contas de gestão reprovadas pelos tribunais de contas. Então, são diversos tipos de ilicitude que a Lei da Ficha Limpa prevê com o objetivo de moralizar a nossa representação no meio político. Essa é a grande virtude da Lei da Ficha Limpa, que terá aplicação completa nesse ano. A cada 2 anos, quando acontecem eleições, sejam municipais ou majoritárias, a CNBB, junto a outras instituições, realiza campanha de combate à corrupção eleitoral, que fiscaliza a conduta dos candidatos e se faz instrumento de informação e esclarecimento sobre as regras eleitorais. Com essas ações da sociedade civil organizada, com esses órgãos de fiscalização, como a OAB, a CNBB, o Ministério Público, enfim, eles são importantíssimos e cruciais para a moralização que hoje nós temos no Brasil. Então, graças a esses órgãos, a essa responsabilidade que eles abraçaram, que o Brasil vem sofrendo essa mudança extremamente salutar para o sistema democrático brasileiro, para a sua saúde, sem dúvida. Lamentavelmente, nós ainda escutamos que existem algumas pessoas que dizem isso não é o papel da igreja, a igreja não deve se envolver. Gente, se nós trabalhamos, né, se a igreja ela é uma igreja comprometida com quem? Com o reino de Deus ele é construído de paz, de justiça, né? Ele é construído de fraternidade, de amor. Então, o que nós queremos? O nosso trabalho, o papel da igreja é muito importante nesse processo, porque ele é um trabalho extremamente cristão, esse é um trabalho extremamente cristão, porque nós estamos lutando pelo quê? Nós estamos lutando pela vida digna das pessoas. Nós estamos rompendo com práticas criminosas, que não é do bem. Deus não fica contente com isso.
E amanhã, na terceira reportagem da série, saiba quais os meios disponíveis para acompanhar a conduta dos candidatos durante as eleições e após eles serem eleitos. Os postos de gasolina deverão informar os preços dos combustíveis que comercializam na página eletrônica da Agência Nacional de Petróleo. Hoje, um projeto de lei pode ser votado pela Comissão de Meio Ambiente, Defesa do Consumidor e Fiscalização e Controle da Câmara Federal. O projeto altera a lei que trata da política energética nacional e estabelece que a Agência Nacional de Petróleo poderá exigir que os estabelecimentos revendedores, varejistas informem por meio do site da agência reguladora o preço dos combustíveis automotivos ofertados. As informações serão úteis para orientar o consumidor a encontrar preços mais baixos e estimular a concorrência. E você acompanha ainda nesta edição. Cresce o número de transplantes de órgãos no estado do Pará. Receita Federal oferece inscrições de CPF por meio da internet. Atleta paraense participa de Mundial de Karatê na Venezuela. E Museu da Imagem e do Som guarda a memória do audiovisual paraense. O número de transplantes de órgãos realizados no Pará quase triplicou este ano. Somente nos quatro primeiros meses de 2012 foram feitas 93 cirurgias pelo Sistema Único de Saúde, enquanto que no ano passado foram 34 transplantes, um crescimento de 174%. O transplante de córnea no estado é o mais realizado. Aumentou de 25 no primeiro quadrimestre de 2011 para 75 no mesmo período deste ano. Apesar de os índices serem considerados bons, a Central de Notificação, Captação e Distribuição de Órgão no Pará reconhece que o número de doadores está muito abaixo da média nacional. Em 2009, foram 20 doadores de múltiplos órgãos. Em 2010, esse número caiu para 10. Ano passado, subiu para 35 doadores. E em 2012, 21. A maioria dos doadores cadáveres é de homens, vítimas fatais de acidentes de trânsito. A antiga lei de doador de órgãos na carteira de identidade não vale mais. No momento em que é detectada uma morte encefálica dentro de um CTI, nós damos o acompanhamento, né? O médico está dentro do CTI junto com a equipe de enfermagem e que ele detecta, ele faz os primeiros testes clínicos e ele identifica que está em morte encefálica, ele chama essa família, né, e comunica essa família, fala que ele vai abrir um protocolo de morte encefálica e que 6 horas depois ele vai repetir esses mesmos exames, essas mesmas provas clínicas, para fechar esse protocolo. E no momento, quando 6 horas depois fecha esse protocolo de morte encefálica, a gente chama a família. E aí conversa com a família, o médico explica que realmente está em morte encefálica, né, mas que teria que fazer um exame gráfico, porque pela legislação aqui no Brasil, a gente funciona dessa forma. A região norte apresentou maior índice no que se refere à realização de transplantes, com 109% de crescimento. Os órgãos mais procurados... Aqui no nosso estado, a gente está captando principalmente as córneas, os rins e o fígado, atualmente. Né? A gente já teve também captação de coração, mas atualmente a gente está sem essa captação. O Pará ocupa um lugar de destaque na região. No início deste ano, realizou 18 transplantes de rim, o dobro do ano passado. A central de transplantes, ela dispõe nos hospitais de equipes preparadas para fazer a busca ativa de possíveis doadores, isto é, pacientes com probabilidade de estar em morte encefálica, por exemplo. Então, essas equipes intra-hospitalares, conhecidas como SIDOTs, eles estão sempre buscando esse tipo de paciente para depois buscar também a sua família, se fazer uma entrevista, para, enfim, tentar se captar os órgãos. Existe ainda a Central Nacional. O objetivo da Central Nacional é uma coordenação nacional de todo esse sistema. É um sistema bem complexo, onde ocorre a doação de órgãos. Esses órgãos, quando não utilizados no local onde foram doados, eles podem ser utilizados no Brasil todo. Para isso, a Central faz com que ocorra uma logística para captação e viabilização desses órgãos. A doação de órgãos pode manter viva a identidade do doador, ainda que por meio de outras vidas. É um gesto grandioso e a gente coloca isso para a família, né? O quanto que ela vai poder ser útil para a sociedade. Porque aí você vai receber aí 2 córneas, você vai receber 2 rins, você vai receber 1 fígado, você vai receber 1 coração. Enfim, são vários órgãos que vão estar sendo gerados para a sociedade.
Em 2011, cerca de 38 mil brasileiras entre 20 e 59 anos procuraram hospitais públicos em busca de atendimento. Todas elas foram vítimas de violência e maus tratos no país. Esse número representa um crescimento de 38,7% em relação a 2010. O levantamento feito pelo Ministério da Saúde foi divulgado hoje, dia em que a Lei Maria da Penha, que pune a violência doméstica, completa 6 anos. Desde janeiro do ano passado, uma resolução do Ministério da Saúde tornou obrigatória a notificação oficial de todos os casos relacionados à violência contra a mulher atendidos na rede pública. A Receita Federal passou a oferecer, por meio de sua página na internet, a inscrição dos contribuintes no Cadastro de Pessoas Físicas, o CPF. O serviço é feito de forma gratuita e para maiores de 16 anos. O repórter Ivaldo Souza tem mais informações. Exatamente, Marcos. O documento é necessário para a declaração do Imposto de Renda anual e também outros serviços benéficos à pessoa. Para falar melhor sobre esse assunto, eu converso agora com a Carla Oliveira, que é supervisora do Centro de Atendimento ao Contribuinte aqui da Receita Federal. Carla, o que é preciso para fazer a inscrição no CPF na internet? Bom, na verdade eu preciso os dados principais do contribuinte, né? E principalmente o título de eleitor de forma regular. O cidadão pode imprimir a segunda via do seu comprovante de inscrição do CPF na internet? Pode imprimir a primeira, que seria o comprovante de inscrição, e pode imprimir quantas vezes quiser, sem ônus nenhum. Agora, o que essa modalidade de serviço pode trazer de benefício para a vida do contribuinte? Bom, primeiro a questão do tempo, né? Porque o contribuinte agora, ele não precisa mais vir à Receita ou mesmo ir a um conveniente, que era o primeiro passo que ele tinha que dar, que era um Correios, Banco do Brasil ou Caixa Econômica. Agora ele tem aí 24 horas do tempo disponível, 7 dias por semana, para realizar esse procedimento na internet. Obrigado pelas informações. Só lembrando que antes o contribuinte tinha que ir a bancos ou correios e pagar uma taxa de R$ 5,70 para poder fazer a inscrição do CPF. Ivaldo Souza, para o Nazaré Notícias. O juiz Raimundo Moisés Alves Flecha determinou a retirada imediata de todas as placas de publicidade institucional da Prefeitura Municipal de Belém e estabeleceu um prazo de 48 horas para cumprimento da medida sob a pena de multa de R$ 10 mil contra o prefeito e o Partido Trabalhista Brasileiro. A justiça acatou a representação expedida pelo Ministério Público Eleitoral. Para o Ministério Público, as placas institucionais espalhadas por Belém com o slogan da Prefeitura configuram ilegalidade e ferem o princípio da igualdade dos candidatos. Um atleta paraense leva pela primeira vez o Pará para o Mundial de Karatê na Venezuela. Ele tem 22 anos de idade e uma história de vida que impressiona. Com apenas 4 meses de vida, o karateca Manuel Adelino contraiu meningite e até hoje tem marcas que são superadas a cada dia, como a deficiência auditiva. Mesmo com a limitação, o esporte surgiu na vida, trazendo grandes resultados. Ele fica atento aos gestos do professor. A ordem vem na língua de sinais. Manuel é surdo e conseguiu superar a dificuldade. Chegou à faixa preta de karatê em 3 anos de treino. Logo nos primeiros movimentos, o treinador percebeu a aptidão. O Manuel, desde o princípio, vamos dizer assim, quando começou o nosso projeto de inclusão, ele já se demonstrou uma criança assim, bem ativa, né? Apesar de não ouvir, de não falar, mas a gente no meio da turma não percebia que o Manuel, vamos dizer assim, era diferente. Ele sempre teve uma força de vontade muito grande, não só para o karatê, mas ele também treina judô, ele faz a musculação, ele busca cada vez mais, né? Desde os 9 meses de idade, o jovem se dedica ao esporte. Já praticou outras artes marciais, porém o karatê falou mais alto. Manuel treina 1 hora por dia, 5 vezes na semana. Com tanto treino, os resultados não demoraram a aparecer. Manuel vai disputar em setembro deste ano o Campeonato Mundial de Karatê para Surdos, que acontecerá na Venezuela. As medalhas são reconhecimento de tanta dedicação. Manuel participa de competições também com atletas ouvintes. E não sabia que ele é o único faixa preta do estado do Pará surdo. Ele fica muito feliz com isso. Além de atleta, Manuel ainda é acadêmico do curso de design gráfico. Um orgulho para a mãe. Muito, inclusive eu sempre falo para ele que a primeira bandeira a qual ele levanta
é da vida, a do Pará, é lógico, né? Agora, nosso Brasil, enfim, né? Aqui da Academia do Professor Paulo Afonso. Enfim, então, dos amigos. Amigos, família, tem sido fundamental. O município de Santarém está sediando a 45ª Exposição Agropecuária e Agroindustrial do Baixo Amazonas e a 4ª Feira da Produção Familiar. A exposição conta com mais de 50 expositores de diversos municípios da região e deve movimentar cerca de 40 milhões em linha de crédito. A abertura do evento aconteceu neste domingo no Parque de Exposições Alacide Nunes e contou com a presença de autoridades, criadores e da população em geral. O evento prossegue até o dia 12 de agosto. A memória audiovisual paraense está arquivada no Museu da Imagem e do Som. Personalidades que fizeram e fazem a história do estado do Pará estão preservadas em filmes, shows, entrevistas e documentários. O espaço é aberto aos pesquisadores. No acervo estão coleções, shows, depoimentos, exposições que mostram a cultura do estado a partir da década de 70. Na cinematografia, 20 películas foram restauradas. O material revela o pioneirismo nas filmagens em solo paraense, bem como o idealismo de seus primeiros cineastas. Poderia citar o Líbero Luchardo, Milton Mendonça, Padre Giovanni Galo. São coleções fantásticas, né, que o museu possui e que, na verdade, eles estão sediados aqui no MIS, né? O acervo de películas ainda detém uma série de títulos da extinta TV Marajoara e TV Guajará. O material recebe um tratamento especial para ser armazenado. Se tem ideia da dificuldade, né, que esses realizadores encontravam de produzir aqui no Pará, né? Por exemplo, uma moviola dessa dificilmente você teria aqui no Pará. E os realizadores filmavam aqui e provavelmente utilizavam ou laboratórios no Rio ou São Paulo para a edição dos filmes, né? Para a montagem dessas obras. Hoje o MIS possui esse equipamento, né? Que é uma moviola, necessariamente para o tratamento do nosso acervo, né? Então isso foi adquirido, acho que nós possuímos duas moviolas aqui. Os equipamentos utilizados durante as filmagens hoje são relíquias e estão expostas ao público. O museu foi idealizado na década de 70 pela escritora paraense Eneida de Moraes. Ela queria criar uma instituição que preservasse a memória das pessoas que constroem e construíram a história do Pará. Entre os realizadores que fizeram história no Pará, no acervo estão cópias originais do cineasta Líbero Luchardo. Eu acho que era um visionário, fundamentalmente, né? E um homem totalmente apaixonado pelo Pará, né? Chega aqui com interesse de trabalhar com a parte de notícias, né, de fazer informações através dos cinejornais e tudo mais, e acaba desenvolvendo também a parte ficcional, né, relacionada às questões da Amazônia, né? É uma coisa que ele já vinha fazendo em outras regiões do país, mas que aqui acaba desembocando de uma maneira muito rica, né? No acervo sonoro são mais de 800 vinis, 480 fitas cassetes e centenas de fitas de rolo. Além do depoimento de personalidades do Pará, 385 discos são da coleção pessoal de Valdemar Henrique, compositor paraense que se tornou um ícone da música amazônica. Tambatajá me faz feliz, que meu amor me queira bem, que seu amor seja só meu de mais ninguém, que seja meu, todinho meu de mais ninguém. Você pode assistir as matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!